Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, como vocês já sabem, eu arrumo-se comigo para o culto. Já comecei fazendo um passo aqui, que eu tô fazendo todos os dias quando eu lavo o cabelo, que é fazer uma meditação com óleo de rícino. O óleo de rícino eu já falei aqui em outro vídeo sobre os benefícios dele, mas basicamente é para hidratação, fortificação do cabelo e crescimento. Então, tô passando ele todos os dias antes de lavar e deixando agir pelo menos uma horinha. Bom, agora já são 3 horas da tarde, o culto começa às 7h30. Então, eu não vou deixar ele agindo muito, na hora que for lá pelas 4, 4h30 eu já vou lavar meu cabelo, porque ele demora pra secar. Vou mostrar também os produtos que eu vou usar no cabelo, e look, bolsa, sapato, tudo aqui com vocês como de costume. Então, vamos lá pra mais um arrume-se comigo. Pessoal, sempre que eu vou na igreja, eu gosto de ir com as minhas unhas bonitinhas. No caso, faz pouco tempo que eu fiz as unhas, mas como vocês já podem ver aqui, já tá descascando a pontinha. O que eu vou fazer? Não tem necessidade de lixar hoje. É só retirar o esmalte mesmo. Então, vou aproveitar que o formato dela tá bonito, a cutícula tá recém-tirada, e aí vou passar um outro esmalte nela aqui, um branquinho, que eu acho que vai ficar bem bonito também, porque eu tô pensando em ir com um look branco hoje pro culto. Gente, já expliquei pra vocês a questão das unhas, o que que eu quero fazer. Vou mostrar aqui também e já vou aproveitar pra mostrar o esmaltezinho que eu decidi passar. Eu tinha falado que ia passar um esmalte branco que eu tenho ali, só que eu tô com ideia de ir com um vestido branco e um sapato branco, já dando spoiler aqui do look pra vocês. Aí, pra não ficar muito branco, eu vou usar esse esmalte aqui, ó, da Risqué, que é o pó de arroz. Eu acho que ele vai ficar bem clarinho na unha, porque eu gosto bem clarinho, assim, quase não aparecendo. Então, vou retirar esse esmalte que tá aqui e vou só realmente passar esse outro. E hoje eu não vou passar lá fora, gente, porque tá um sol pra cada pessoa aqui em Rio Preto. Então, vou ligar o ar aqui, ficar assistindo uma série enquanto eu faço as minhas unhas. E logo em seguida eu já vou aproveitar para lavar o meu cabelo. Aí, dando tempo das minhas unhas secarem, eu já vou lavar o meu cabelo. Então, vamos lá para esse processinho aqui de fazer as unhas. Bom, fiz minhas unhas, ó, ficaram assim, deixei super clarinho, passei uma mão só pra tirar aquele aspecto mesmo do esmalte velho, descascando, e aí ficou assim. Eu gosto desse esmalte porque ele quase não aparece, né, então fica muito bonitinho, principalmente pra ir na igreja. Bom, já deu quase uma hora que o olhinho tá aqui no meu cabelo, porque eu fiquei esperando minhas unhas secarem pra mim poder mexer nele. E eu não sei se vocês lembram, mas eu comprei esse creme aqui de pentear que não foi bom pro meu cabelo. Então, eu vou usar ele hoje de pré-poo e vou mostrar já pra vocês um shampoo e um condicionador que eu quero testar hoje, que eu comprei e que foram super baratinhos. Acho que o kit foi R$ 12, então já mostro pra vocês. Esse creme aqui, que não ficou bom no meu cabelo, na verdade, ele não é pra cabelo cacheado. Eu comprei ele porque eu tava sem nada. Mas aí eu achei outra finalidade pra ele, né? Às vezes em outros cabelos dá certo. É porque meu cabelo ele é muito fininho e dependendo do produto, ele fica muito oleoso. Então aqui, ó, vou passar de pré-poo pra na hora que eu for tirar a umectação não pesar tanto. E, gente, eu nem sei se pode fazer pré-poo com condicionador, com creme de pentear, mas tô fazendo, né? Vamos lá. E vou passar aqui por todo o comprimento do cabelo e vou esperar agir um pouquinho, né? E aí na hora que eu for usar o shampoo, ele não vai agredir tanto
o meu cabelo, ainda mais porque meu cabelo tá ultimamente do jeitão que vocês estão vendo aí, super ressecado, precisando de cuidados. Bom, ó, o produto que eu comprei é dessa marca aqui, Origem. É, eu nunca usei nada da marca deles. E aí esse daqui é aquele que é de óleo de argan com abacate. Vou abrir aqui a caixinha pra gente ver como que é a embalagem. O shampoo, ele é bem grandão, ele é de 325 ml e aqui, ó, fala que é para reparo dos cabelos ressecados e fragilizados. E na composição dele tem um combo de vitaminas, óleo de argan e abacate, acho que é isso. E o condicionadorzinho, que é bem menor de 180 ml. Mas vamos testar aqui agora. E o melhor de tudo, gente, é que é produto vegano, ele é liberado. Tá vendo aqui, ó, na embalagenzinha dele? Tem esse símbolo aqui de vegano, então já ganhou um ponto. Agora eu vou lavar meu cabelo, testar e venho aqui finalizar com vocês. E aí a gente acompanha o resultado final também. Lembrando que hoje, então, eu fiz uma equitação com óleo de rícino, pré-poo, e vou usar esses shampoos aqui de teste. Então vamos lá tomar banho. Lavei meu cabelo aqui, como vocês viram, já até finalizei. Fiz uma finalização super simplesinha, deixei aí os detalhes pra vocês, mas basicamente eu reparti o meu cabelo em dois e apliquei creme desse lado e desse lado aqui, e aí ficou assim. Agora é só esperar secar. Depois eu até dei umas apertadinhas assim nas pontas do cabelo pra não ficar aquelas pontas meio soltas. E essa é a finalização que eu tô fazendo, e eu gosto de fazer ela porque ela é uma que seca rapidinho e ela é rápida também na hora de fazer. E aí agora, como é 4h30, tá cedo ainda pra mim me trocar. Então eu vou ficar por aqui esperando o cabelo secar, comer alguma coisinha e volto pra terminar de me arrumar com vocês. Bom, agora eu quero mostrar pra vocês o vestido que eu pretendo usar, que é esse branco aqui, que eu comprei faz pouquinho tempo. Eu comprei lá na C&A e eu nunca usei ele pra ir na igreja. E aí eu queria ir com ele, ó, porque ele é um vestido muito bonito e é, assim, perfeito pra ir na igreja. Ele tem um comprimento bom. Aqui também ele é super elegante, ele tem esses poazinhos aqui, ou pipoquinha, eu acho que é pipoquinha que chama, né? Que é tipo uns pontinhos em relevo e aqui um lasquete. Então eu queria usar ele pra ir na igreja, eu nunca usei ele pra ir na igreja. Então essa seria a primeira vez. Só que por ele ser todo branco assim, gente, eu confesso que eu tô com dificuldade no que escolher pra usar com ele. Tipo sapato e bolsa, tá sendo difícil escolher. O sapato, gente, eu peguei só uma opção pra mostrar pra vocês que eu acho que vai combinar. É esse branco aqui, esse escarpão, que é da Shein. E aí eu tô pensando, eu quero experimentar primeiro pra ver se vai combinar o sapato branco com o vestido branco, pra ver se não vai ficar uma coisa muito branca, sabe? Mas a minha primeira ideia é ir com esse sapato branco aqui, e ele tem esses estrazinhos aqui, então pode ser que quebre um pouco do branco, sabe? Pode ser que fique bonito. Então é esse daqui, se não for ele eu vou colocar uma outra sandália, mas é bem provável que seja esse daqui. De bolsa, eu também tô em dúvida entre ir com essa rosa, que eu acho que vai trazer uma cor que tá faltando pra não ficar muito branco, se eu escolher o sapato branco. E ela tem essa corrente aqui, que também combina com a corrente do outro sapato, do salto branco lá. Ou a preta. A preta eu acho que ficaria bonito também, porque o preto combina com tudo. E essa bolsinha é uma gracinha, ela tem essas correntes aqui, ó. E aí eu tô em dúvida entre essas duas, mas na hora que eu for me arrumar mesmo, eu vou decidir também a bolsa. Antes de colocar o vestido, eu vou passar esse hidratante aqui em todo o meu corpo. Apesar de ser de erva doce e camomila,
ele não é muito forte. O cheiro dele é bem suave, então eu posso usar ele com perfume que não fica aquela mistureira de cheiro. Ele é bem levinho. Vou usar esse desodorante aqui da Dove, que é o que eu tenho usado ultimamente. Ele é bem bom. E de perfume eu vou usar esse daqui, que é o Lyra Deodora, que inclusive tá no finzinho, gente. E aí, se vocês tiverem sugestões de perfume, deixa aqui pra mim. Eu gosto de perfume, assim, meio doce, mas não tão doce, sabe? Não sei explicar. Mas eu não sou muito enjoada pra perfume, não. E esse aqui é muito bom, viu, gente? Então vão ser esses três produtos que eu vou usar. Gente, vou fazer uma maquiagemzinha aqui, algo bem leve. Vou começar com o hidratante, depois vou fazer a sobrancelha, passar um corretivo, um blush. E vai ser algo bem leve. É, eu vou fazer maquiagem também, gente, porque meu cabelo não secou. E aí, se eu não passo nada no rosto, eu fico com uma aparência muito apática, né? Porque aí o meu cabelo tá molhado, ele fica mais escuro. Aí eu não sei, eu não acho que não fica legal pra mim, não. Então, vou aqui passar um hidratante pra começar, né? E vou fazer uma maquiagem levinha, aquela que eu sempre faço, né, pra ir na igreja, que é só pra dar um ânimo, assim, no rosto, no olhar. Vou começar aqui, então, ó, pela sobrancelha, vou só dar uma escurecidinha nela, sabe, onde tem mais falhas, não vou fazer desenho nem nada. Só vou passando o lápis assim, ó, pra esconder as falhas, porque minha sobrancelha é bem falhadinha mesmo. E faz tempo que eu não faço henna. Vou aplicar um corretivo aqui, ó, pra dar uma escondida nas manchinhas que eu tenho pelo rosto, umas espinhas bem desejadas que estão aparecendo por aqui. Eu passei no lugar errado. Então, vou espalhar aqui o corretivo e aí eu venho com uma esponjinha e já espalho, sabe? Recentemente, eu acho que faz uns 2 vídeos atrás aqui no canal, que eu fiz um vídeo de maquiagem. Então, lá já tem todos os produtos que eu uso, então por isso que eu não vou mostrar aqui passo a passo, porque eu já fiz lá, acredito até que vocês já tenham visto, né, o videozinho de maquiagem, que é uma maquiagem bem parecida com a que eu vou fazer hoje. Maquiagem pra levantar os pontos altos do rosto, sabe, não pra demonstrar que você tá maquiada. Então é uma maquiagem bem levinha e natural. Vou fazer aqui um contorninho no meu rosto, vou pegar esse daqui e misturar com um pouquinho desse rosinha. Aí eu vou pegando aqui, ó, trazer pra cá. Um pó pra selar, bem pouquinho, que minha pele já tá seca. E por último, gente, vou passar só um rímel aqui, porque como eu passei corretivo, meu cílios ficou branco. Prontinho, gente, de maquiagem é isso, só pra tirar aquela cara de acabada, de desânimo, né? Pra ir com uma carinha melhor na igreja. Então, tô pronta aqui da maquiagem. Agora falta decidir aquelas peças que eu falei pra vocês que eu tava em dúvida. O sapato e a bolsa. Gente, fiz um penteadinho aqui, ó. Bem simplesinho. Eu tava achando meu cabelo molhado, dividido assim no meio, muito sem gracinha. Então, o que que eu fiz? Um torcidinho aqui de cada lado. E, ó, coloquei essa presilhinha aqui, que é branca também. No cabelo ela é meia branca assim. E achei que ficou melhor. O que que vocês acharam? Gente, ó, o look ficou assim. Eu decidi colocar a bolsinha rosa porque eu achei que essa correntinha daqui combinou com a correntinha lá do sapato e optei pelo sapato branco, achei que ficou bem bonito. Ele é um escarpão aberto atrás e com esses traizinhos. E o vestido, ó, aquele que eu já tinha mostrado pra vocês, achei que ficou bem bonito. A bolsa eu tirei aquela alcinha grande que ela tem aqui e vou levar assim na mão mesmo, que eu acho que fica mais chique.
O que vocês acharam? Eu gostei bastante do resultado final do look. E aí o vestido, ó, ficou bem bonito. E eu acho que com o comprimento do vestido tem que ser um sapato mais alto. Aí a bolsinha eu tirei a alça pra ficar mais chique. E o cabelo ainda não secou. Por isso que eu fiz esse prezinho aqui. Porque quando ele tá seco, ele fica sem volume, né? Então é isso. Comentem aqui o que vocês acharam do resultado do look. Vou filmar mais de pertinho os detalhes do look pra vocês verem. E aí vocês comentem aqui se vocês gostaram. E aí, se vocês quiserem também, eu trago uma outra combinação, que nem eu tinha mostrado a bolsa preta, o sapato mais baixinho, num próximo vídeo. Então é isso, gente. Já deu o horário do culto, tô pronta. E esse foi o look. Espero muito que tenham gostado. Filmei os detalhes aí pra vocês. Lembrando que esse sapato da Shein e essa bolsinha tem link aqui, uma playlist só de comprinhas da Shein. Então assim que finalizar esse vídeo, dá uma olhadinha por lá também, que tem os links se você gostou de algum produto que eu mostrei aqui. Então é isso, gente. Muito obrigada pela companhia nesse vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, não deixe de dar o seu joinha, que me ajuda bastante. Se inscreve aqui no canal. É isso, então. Muito obrigada. Tchau!